Muito bem, também quero cumprimentar os nossos irmãos internautas, você sempre nos acompanhando através da rede Semear, aqui pelo YouTube. Deus abençoe a sua vida de forma toda especial. Todos vocês, assinantes aqui do canal da rede Semear no YouTube, nós estamos orando por você e certamente a bênção do Senhor vai te alcançar. Também aqueles que nos acompanham através do site oficial da DEF, adefeuropa.com, bem como também pelo Facebook oficial também da ADEF, aqueles que nos assistem através do canal Mel de televisão, que Deus também abençoe sua vida de forma toda especial. Nós temos pessoas aí que através do canal Mel assistem as pregações e os cultos aqui durante todo o dia. Deus abençoe você de forma especial. Ester, capítulo de número 1, o versículo de número 11. Depois também leremos o capítulo 2. Leremos um versículo também. 11 e 12 diz assim: que introduzissem na presença do rei a rainha Vasti com a coroa real, para mostrar aos povos e aos príncipes a sua formosura, porque era formosa à vista. Eu vou repetir o versículo 11. Que introduzissem na presença do rei a rainha Vasti com a coroa real, para mostrar aos povos e aos príncipes a sua formosura, porque era formosa à vista. 12. Porém, a rainha Vasti recusou vir conforme a palavra do rei, pela mão dos eunucos, pelo que o rei muito se enfureceu e ardeu nele a sua ira. Capítulo 2, versículo de número 5. Versículo de número 7, por favor. Este criara a Radassa, ou Radassa, que é Esther, filha do seu tio, porque não tinha pai nem mãe, e era moça bela de aparência e formosa à vista. E morrendo seu pai e sua mãe, Mardoqueu a tomara por sua filha. Versículo 12. E chegando já a vez de cada moça para vir ao rei Assuero, depois que fora feito a cada uma segundo a lei das mulheres, porque 12 meses, porque assim se cumpriam os dias das suas purificações, 6 meses com óleo de mirra e 6 meses com especiarias e com as coisas para purificação das mulheres. Versículo 17, para encerrar. E o rei amou a Esther mais do que a todas as mulheres, e ela alcançou perante ele graça e benevolência mais do que todas as virgens, e pôs a coroa real na sua cabeça e a fez rainha em lugar de Vasti. E lhe fez rainha em lugar de Vasti. Muito bem, muito obrigado por acompanhar a leitura. Meus seletos homens e mulheres de Deus, eu tenho certeza absoluta que Deus falará conosco através desta
passagem bíblica. Claro que todos nós sabemos a história de Esther, bem como também a reação de Vasti em relação à recusa de estar na presença do rei. Esta história é uma das histórias mais lindas da Bíblia Sagrada. Nós bem sabemos que o nome Deus não se encontra no livro de Esther. O livro de Esther é o único livro da Bíblia aonde não tem escrito o nome Deus. Mas, mesmo não tendo ou não contendo o nome Deus no livro de Esther, nós podemos ver o agir de Deus em todo o livro de Esther. Ainda que não podemos ver o nome Deus neste tão importante livro para os hebreus e também para nós, nós podemos observar que na leitura, quando nós fazemos do livro de Esther, nós podemos não ver o nome Deus, mas nós podemos sentir a presença de Deus agindo a cada versículo e a cada capítulo deste livro chamado Esther. Quando nós falamos do livro de Esther e quando nós contamos a história de Esther, muitas das vezes fica desapercebido a atitude da rainha coroada chamada Vasti. A Bíblia disse que Esther ganha a oportunidade de ser rainha, porque o rei recusou a Esther, ou seja, perdão, recusou a Vasti. E quando nós iremos estudar a fundo, para saber o que, que aconteceu nessa dramática história, nós vamos observar que o rei Assuero, ou o rei Xerxes, da Pérsia, ele fez uma grande festa, uma festa nunca vista na terra, Diácono Geraldo, uma festa que levou 6 meses, ele chamou todos os povos, príncipes, ele chamou todos os prefeitos, todos os homens importantes da Pérsia e da região, para celebrar uma festa. E esta festa era para mostrar a grandiosidade do rei, para mostrar a beleza do reino, porque todo reino tem um rei e todo rei tem um reino. Então o rei Assuero era um rei conquistador, desde o seu avô Nabucodonosor, que vinham conquistando. Inclusive na época de Nabucodonosor, o povo de Israel, a saber, Jerusalém, o povo de Judá, foram levados cativos para estar morando naquele país, está como escravos naquele país, um povo que foi detido fora do seu país. E assim Esther foi parar lá, estava lá por acaso, os seus pais morreram, agora o seu primo chamado Mardoqueu pega Esther, adota Esther, Radassa, para que Radassa venha ser a sua filha.
Então ele vai implantar os princípios na vida de Esther. Embora Esther não tinha os seus pais, tinham morrido. Além de Esther estar em um país que não era o seu. Além de Esther estar num país que não adora o seu Deus. Além de Esther estar num país de pessoas desconhecidas. E que para ela ser criada ali não seria fácil. Mas foi implantado no seu coração, na sua alma, no seu íntimo, no seu interior. Foi entronizado, introduzido Deus. Ela cresceu conhecendo Deus de Israel, mesmo estando fora de Israel. E a Bíblia diz que agora, nesta grandiosidade do rei Assuero, de todas as suas conquistas, ele vai fazer a maior festa já vista na terra. E ainda desconhecemos uma outra festa que foi feita na terra depois desta. Não se vê uma antes e nem se vê uma depois desta. 6 meses, ninguém trabalha, ninguém faz nada. Vamos festejar. Durante esses 6 meses, eles festejavam e o rei mostrava a grandiosidade do seu reino, a beleza do seu reino. O rei mostrava as suas altas conquistas, os seus vasos de ouro, os seus vasos de prata, toda a sua riqueza. E agora o rei está na sua alegria, no seu momento, no seu apogeu, no seu mais alto nível de alegria, de felicidade. Então o rei, com todos os seus convidados, nos últimos dias da festa, nos últimos 7 dias da festa, pastor Theo Daniel, viu meu querido diácono Hércules, pai de Esther, naquele dia, Edivaldo, também pai de Esther, meu querido diácono Valdeir, pai de Radassa, também Esther, naquele dia da alegria do rei, que ele estava no seu topo de glória, de majestade, ele agora disse: olha, vocês pensam que vocês já viram tudo? O meu reino, a minha grandeza, a minha beleza, todas as minhas riquezas, tudo que vocês viram no meu palácio, eu ainda tenho algo preparado para mostrar para vocês no final da festa. Eu tenho algo precioso que vai deixar vocês espantados. Então a Bíblia diz que ele chama 7 dos seus conselheiros, 7 dos seus homens, e ele disse: agora eu vou mostrar para vocês o que há de mais belo, eu vou mostrar para vocês a minha glória. Então o povo assustado disse: glória? Mais do que já pudemos ver durante esses 6 meses? Ele tem ainda algo maior? Então gera aquela expectativa entre o povo. E o rei está posto no seu trono. E os versículos do capítulo 1 que nós lemos, ele mandou chamar a rainha Vasti, que a Bíblia disse que ela era bela, formosa, era linda. Então o rei disse: coloque a coroa e manda ela vir até o rei. Mande que ela venha apresentar-se ao rei. Diga que eu quero um encontro com ela. E eu quero mostrar a minha glória ao povo. Porque nós sabemos que a mulher
é a coroa do seu marido. A mulher é a glória do seu esposo. Escutou, minha irmã? Você é a glória do seu esposo. Você é a beleza do seu esposo. A mulher é a coroa do seu esposo. Presbítero Wanderson Martins. Viu, pastor Edmar Bispo? Sua esposa disse que não quer vir mais em encontro de casais. Viu, pastor Edmar? Porque diz que toda vez que vem o negócio, a rocha. Aleluia. Então a Bíblia Sagrada diz que agora está aí o rei para mostrar o quê? A sua coroa, a sua beleza. Então vai os sete eunucos, porque até para ir buscar a mulher tem que ser eunuco, irmão. Alguns estão entendendo. Quem cuidava da mulher do rei, da sua beleza, eram eunucos. É, vai os eunucos buscar a mulher. E a Bíblia diz que quando os eunucos chegam e diz: rainha Vasti, o rei pediu para que nós introduzimos a sua presença. Há uma expectativa muito grande. E o rei quer mostrar, conforme nós lemos, a sua formosura, a sua beleza. E a Bíblia diz-se que Vasti disse o seguinte: eu não posso. Não pode. Por que não pode? Porque ela estava também dando um outro banquete às suas amigas. Ela estava banqueteando. Ela estava num banquete de uma tal forma, olhe para cá, que ela não tinha tempo para o rei. Eu vou aplicar, porque nós temos pouco tempo. Você sabe quem é esta rainha chamada Vasti? Esta mulher é a igreja apóstata. Esta mulher é a mulher que já não entra mais na presença do rei. Você sabe quem é essa Vasti? Essa Vasti é a igreja. Eu posso estar falando com você aí do outro lado ou aqui dentro. É a igreja que não entra mais na presença do rei. Está tão envolvido com os seus banquetes, estão tão envolvidas com os seus trabalhos, com as suas ocupações, com o seu dinheiro, com o seu trabalho, está tão agarrado que não tem tempo para o rei. O rei está chamando: venha. Eu quero lhe mostrar. Mas ela recusa. Por que ela recusa? Porque ela já tinha perdido o brilho. Ela já tinha perdido a beleza. Ela já tinha perdido a graça. Ela não tinha mais interesse de estar com o rei. Era uma mulher, olhe para cá, que outrora dormia com o rei. Era uma mulher que outrora tinha intimidade com o rei.
sós com o rei. Era uma mulher outrora que estava em constante contato com o rei. Mas agora perdeu o brilho. Perdeu o interesse. Nós estamos vivendo em tempos de que dentro das igrejas tem muitas vastis. Nós estamos vivendo em tempo que até mesmo igrejas inteiras viraram vastis. Eram noivas de Cristo, eram noivas do rei, era esposa do rei, tinha comunhão com o rei, dormia com o rei, tinha total comunhão com o rei, vivia dias após dias com o rei, mas perderam o desejo, a vontade, o querer de estar na presença do rei. Aleluia. Aleluia. Nesta noite, Deus está dizendo para a igreja chamada Vasti: o rei vai te rejeitar. Você que não quer mais estar na presença do rei, o rei vai te recusar. E vai ser no grande dia da festa, e vai ser no grande dia das bodas, e vai ser no grande dia da grande festa, que nunca houve antes e que nunca haverá depois, este grande dia da festa do rei. Vasti não vai poder entrar. Não é porque o rei não quer, mas é porque ela recusou estar na presença do rei. E quem recusa entrar na presença do rei vai ficar fora do reino. Aleluia. Quem recusa estar na presença do rei ficará fora do reino. Você sabe o que que a rainha Vasti pensava? Eu já sou alto o suficiente. Eu não preciso mais disso, não. Congregar todo dia, para que isso? Orar, para que isso? Eu sou noiva. Eu casei com o rei. Esse negócio de estar na presença do rei, para que isso? Escuta, Vasti. Tu vai perder a coroa e vai perder o reino. Vai perder as vestes reais de rainha. Porque o rei não vai permitir que a rainha, a mulher, a igreja, que não esteja mais na sua presença, entre mais no seu reino. Aleluia. Diga que não irei, estou ocupada com os meus convidados. No meu próprio banquete, foi a resposta dela. Quantos estão no seu próprio banquete? Seu próprio banquete. Irmãos, deixa eu dizer para você uma coisa. Não tem outra coisa. Ou você é, ou você não é.
Ou você está ou você não está. Ou você está na presença ou está fora da presença. Não tem. É você que faz uma autoanálise. É você, é quem vai dizer se você está no reino, fora do reino, se você tem um rei, mas não tem um rei. Você sabe. Sabe o que nós estamos vivendo hoje? A igreja chamada Rainha Vasti tem que criar métodos. Tem que criar métodos, tem que criar movimento. Tem que fazer apelo. As pessoas não querem, irmãos, tomar posição. Não querem tomar a posição real. A posição de não precisar de ninguém ficar cobrando. Por que que precisa de ficar cobrando? Por que precisa do rei mandar chamar? É porque já perdeu o interesse. Por que que o rei manda chamar? Perdeu o interesse. Se você recebe uma mensagem lá na sua casa, estou sentindo a sua falta, cuidado. Se você encontra com um irmão na rua e diz, olha, por que que você sumiu? Por que que você desapareceu? Cuidado. Não tem mais presença, não quer mais a presença. Não quer se colocar mais diante do rei. Está no seu próprio banquete. Mas escuta aqui o que eu vou dizer para vocês aqui. Mas enquanto Vasti, olhe para cá, estava nos seus deleites, enquanto Vasti estava no seu apogeu, com a coroa que não brilhava mais, com as vestes que não eram mais reais, com a beleza que não era mais o brilho do rei, porque, deixa eu dizer uma coisa para você entender, só é rainha se for casado com o rei. Só tem coroa se o rei der. Então, olhe para cá. Enquanto Vasti está nessa situação toda, olhe para cá. 10 anos. Esté está sendo guardada. Enquanto isto, Esther está sendo gerada. Enquanto isso, Esther está no oculto. Enquanto isso, ninguém está vendo Esther. Enquanto isso, Esther está como escrava, como serva, como desconhecida. Mas não importa, não é o início das coisas. O que é importante é o final delas. Enquanto isto, Esther não estava chorando as amarguras porque o pai tinha morrido e porque a mãe tinha morrido. Esther não tinha desfalecido a sua fé. Esther não tinha caído no mundo. Esther não deixou o seu Deus. Enquanto isto, Esther estava lá, órfã de pai e de mãe e de irmãos, sendo criada por um primo. Aleluia. Mas a Bíblia disse que ela se mantinha pura, santa,
e virgem. E virgem. E virgem. Aleluia. Ela estava lá. O WhatsApp chegava, mas ela disse: não, não posso. Oh, aleluia. O Instagram chegava, mas ela disse: não, não posso não. Eu tenho que honrar o rei de Israel. Mas moça, você está cá na Pérsia. Esquece Israel, esquece o Deus de Israel. Aqui é outro Deus, é outra deusa. Ela disse: não, eu não posso não. Aí chega o Instagram, é chamando, vambora, faz aí um nude para mim. Disse: não, coisa nenhuma. Eu tenho que preservar para o rei. Eu tenho que preservar. Oh, aleluia. Nós sabemos que Vasti se desviou da direção do rei e perdeu o reino, mas nós sabemos que ainda nos dias de hoje tem a igreja chamada Esther. Ainda tem Esther. Ainda tem homens e mulheres buscando santidade. Ainda tem homens e mulheres, aleluia, buscando a Deus. Ainda tem uma igreja que não recusa estar na presença do rei. Ainda tem uma igreja que quando o rei chama na madrugada, ela vai na madrugada. Quando o rei chama ao meio-dia, ela vai ao meio-dia. Quando o rei chama à meia-noite, ela vai à meia-noite. Ainda existe a noiva de Cristo, aleluia, representada por Esther, que está pronta quando o rei chamar. Aleluia. E a Bíblia diz que está lá. Aonde? As escondidas. Aí eu creio que os persas olhavam e disse: coitada. Você vê que ela não envolve conosco? Está vendo, jovem? Olhe para cá. Como é que ela é tão diferente? É muito cafona, né? Tão boba, tanto que tem na vida para aproveitar. É uma jovem, uma donzela. Vamos curtir a vida doidado, filha. Toma um tabaco. Experimenta a droga. Experimenta o sexo, que você vai ver que coisa boa. Eu tenho que me apresentar virgem. Aleluia. Aleluia, aleluia. Eu tenho que me preservar. Mas quem te ensinou isso? Toda semente que é plantada hoje, aleluia, ela será colhida lá na frente. A semente pode demorar um mês, um ano, dois anos, cinco anos, irmão Roberto, 10 anos, 15 anos, mas ela vai nascer. Aleluia, a semente que você planta hoje, prepare que haverá colheita, haverá colheita, haverá colheita. Oh, aleluia. Então escute, irmãos, que tristeza, irmãos. Irmão, Jesus, o rei, o nosso rei, está triste com muitos. Por quê? Porque ele chama para mostrar a beleza. Chama Vasti para me mostrar a beleza dela. Que beleza. Que beleza. Hoje, irmãos, quanto mais você tenta se embelezar, mais feio você fica. É tanto trem, é tanta coisa, é tanta... Irmãos,
preserve a pureza, preserve a santidade. Não anda pelos caminhos de Vasti, não. Aleluia! Não ande por esse caminho, não. Este caminho é o caminho ao contrário do rei. A Bíblia disse que o rei, olhe para cá, que eu vou encerrar, mandou chamar, escolher todas as jovens, todas, que eram formosas, virgens. Porque agora Vasti recusou estar na presença do rei, e ela sem saber, porque tem muita gente achando o seguinte: se eu não fizer, ninguém faz, se eu não for, ninguém vai, se eu não estiver lá, não vai acontecer. Aleluia, tem gente guardado para entrar no seu lugar. Tem gente reservado, aleluia, para tomar a tua posição. Aleluia, tem gente que está guardado, aleluia, para tomar uma posição de honra. Então, é escolhida a dedo todas as mulheres lindas, as jovens. E nisto, aquela que estava lá escondida, guardada. Aí alguém disse: olha, na casa daquele Mardoqueu, miserável que está aí, aqui no nosso país, tem uma menina linda lá. Aleluia. Tem alguém que faz a diferença. Já vou levar ela também. Aí põe no comboio e leva também. E aí a Bíblia diz: olhe para cá. Que antes de se apresentar ao rei, as mulheres passariam por um processo de purificação. Mesmo sendo virgem, linda, bela, antes de se apresentar ao rei, 6 meses sendo purificadas, e depois mais 6 meses sendo perfumadas. Olhe para cá. Para se apresentar ao rei, precisaria, pastor João Paulo, anota aí, de 12 meses de purificação. Viu, pastor Edmar Bispo? 12 meses, presbítero Romeu Ramos. Então, Esté está lá no meio delas, as mulheres sendo purificadas. E vai. Quando chega no 10º mês, todos os meses é apresentada uma para o rei. E o rei olha, analisa, e depois volta para a sala da purificação. No 10º mês chega o dia de Esther. Eu disse no 10º.
Eu disse no décimo. Então agora chegou a hora de Esté. Depois de várias se apresentar ao rei. Só que deixa eu dizer uma coisa para você. Olhe para cá que eu vou dizer uma coisa para você muito importante. Todas estavam se purificando. Passava na presença do rei, voltava de novo para a sala da santificação, da purificação. Mas quando Esté se apresenta ao rei, o versículo que nós lemos a Bíblia diz que o rei olhou para Esté e amou Esté. Como pode, à primeira vista, poderia dizer assim, e o rei olhou para Esté e gostou de Esté. Aí seria normal. Poxa, gostei, tem. Não, mas a Bíblia diz que ele olhou e amou. Coração, ó. Qual é o segredo? Foi os 10 meses de purificação na sala da purificação do rei? Não. É porque Esté já vinha se purificando. Porque esse negócio de santificação já era coisa de Esté, porque esse negócio de purificação já fazia do cotidiano de Esté, porque esse negócio de separação já fazia parte de Esté, porque esse negócio de contato com o rei para lá, com o rei para cá, já fazia parte de Esté, porque esse negócio de introduzir na presença do rei já fazia parte da vida de Esté. Aí o rei disse, é ela. Como assim, rei? Calma, vamos trazer as outras, ainda tem muitas para ver. É ela. Ela já tem o brilho. Ela já tem tudo que eu preciso. Ela sabe se portar. Olhe para cá. Diante da presença do rei. Esta jovem. Parece que foi treinada desde criança, quando estava amamentando, a entrar na presença do rei. Escute, eu vou mostrar para você e vou falar para você entender que não entendeu ainda. Sabe como que as outras entravam?
Sabe como é que as ondas entravam? Olhe para cá. Eu vou começar a mensagem. Esticando, ó. Sabe como que as ondas entravam? Quando o rei olhava, dizia assim: esta boca não é dela, não. Este olho não é dela, não. Minha irmãzinha, ah, meu irmãozinho, você está achando ruim? Irmão, noiva de rei é noiva de rei. Esposa de rei é esposa de rei. Outro dia, eu estava mais a minha esposa em um certo lugar, e de repente, uma pessoa que nós conhecíamos, que nós conhecemos muito, estava indo para o trabalho, e nós encontramos, e disse: meu Deus, que coisa linda, eu nunca vi você linda assim. Ah, porque a empresa que eu trabalho exige que eu trabalho com saia do joelho para baixo. A empresa que eu trabalho exige que nós não vestimos roupas vulgar. Eu disse: é? Quem é o pastor dessa empresa sua? Eita glória! Agora, na casa de Deus, não. A noiva de Cristo quer apresentar de qualquer jeito, irmão. Relaxada, bagunçada, escabelada, de tudo que é jeito. É roupa de elástico, é roupa de laica, é roupa de tudo que é jeito. Mas a rainha, a noiva que o rei escolhera, olhou para ela e disse: é essa. Porque olhou para a simplicidade e a beleza natural. Nada fingido, obreira Wilker Mendes. Tudo natural. O brilho era o real, não era o fabricado. O jeito era o real, não era o fabricado. Aí me contaram essa semana, não sei se foi o pastor Jaime do Espírito Santo, ele está até aqui, aí no, na sala educacional das nossas crianças, que vai ser inaugurado no dia 2 do próximo mês. Alguém me disse aqui, essa semana, nas obras da igreja, que um casal namoraram por quase 2 anos, e depois se casaram. Aí quando foi na noite de núpcia, o noivo chega na casa do pai, desesperado. Diz: meu filho, cadê fulano? Diz: pai, eu não quero aquele trem não. Meu filho, você saiu do casamento agora. Aí, pastor Theo Daniel disse que quando chegou, saiu arrancando, trem daqui, jogando para lá, trem daqui, jogando para lá, e foi arrancando um bocado de coisa, presbítero Romeu Ramos. Na hora que lavou o rosto, que ele olhou, disse: meu Deus, se fosse crente, irmãos, ia clamar pelo sangue de Jesus. Aleluia. Só que o rei
ninguém engana ele não. Ele te conhece desde o momento em que você sai da sua casa. O rei te conhece deitada, dormindo, andando, levantando. O rei te conhece. O rei sabe quem você é. E o nosso rei não vai casar com a noiva suja. O nosso rei não vai casar e se ajuntar com alguém que não se preservou para ele. Ele não é um simples rei. Ele é rei dos reis e senhor dos senhores. A Bíblia disse que Esther chamava Radassa. Mas quando o rei viu, escute, olhe para cá, o nome dela era Radassa. Mas quando o rei viu, ele olhou para ela, olhou na sua ficha, Radassa, olhou de novo e disse: não, não é Radassa, é Esther. Eu nunca vi brilhar tanto. O nome dela vai chamar Esther. Ou você não sabia que quem colocou o nome dela foi o rei? Ou você não sabia que foi o rei é quem colocou o nome dela? Trocou de Radassa para Esther por causa do brilho, do brilho, do brilho, do brilho. Esther é o seu nome. Pá, chancelou na terra e foi carimbado no céu. Pastor, resumindo, o que que isso quer dizer para mim? Isso quer dizer para nós que nós não devemos viver vida de Vasti, que não entra mais na presença do rei. E tem muitos que choravam na presença do rei e não choram mais. Que gemia na presença do rei, não geme mais. Outros que se madrugavam na presença do rei, outros que debruçava na palavra do rei, e que não debruça mais, outros que não têm mais prazer de estar na presença do rei. Estes representam a igreja chamada Vasti. Quem sabe você na internet, ou alguém que está aqui dentro, faz parte desta igreja. Você está bem na sua, nos seus banquetes, e está achando que o rei já não arrumou outro para colocar no seu lugar. A coroa vai para a cabeça de Esther. As roupas reais vai para Esther. Por quê? Porque Esther foi uma mulher que se cuidou para o rei. E uma coisa é certa que eu quero dizer para você: no final da festa, quando nós estivermos no banquete chamado banquete celestial, quem vai participar
é a igreja chamada Esté. Vasti vai ficar fora da festa, vai ficar nos seus próprios banquetes. Vasti vai perder o brilho da coroa. Vasti vai perder as roupas reais. Vasti vai ficar no seu mundo. Mas Esté não. Esté viverá para sempre com o rei. Aleluia! Deixa eu ver a igreja representada aqui por Esté nessa noite. Dê um braço.